Estou mostrando 625 Coraway, está listada por 2.995, 736 dólares o pé quadrado, 4.067 square feet. Essa é a iluminação aqui. Ok, o piso aqui é de uma lajotinha. Aqui você tem um portão. Dá pra botar uns 5, 6 carros aqui dentro. Tem dois carros, 2-car garage. Vamos dar uma olhada aqui pela parte de dentro. São 4 quartos e 5 banheiros. Tem uma estátua de cobre de leão. Essa casa foi completamente remodelada. Apesar de ser uma casa antiga, mas a aparência dela é que ela foi remodelada 2, 3 anos atrás. Então vamos, o piso é de madeira. Madeira verdadeira. Vamos começar aqui pela direita. Tem uma sala de jantar aqui. Aqui você tem uma espécie de escritório, de biblioteca, que dá para ser usado como quarto. Você tem um banheiro completo aqui com um shower. Você tem, dá para ser usado como um quarto extra. Então seria o quinto quarto. Quarto de empregada, talvez. Aqui você tem uma cozinha enorme. Os appliances Sub-Zero. Bancada de granito creme. Piso de granito. Uma porta lateral. Aqui você tem a garagem. Suficiente para botar dois carros. Tem uns equipamentos de ginástica. Muito bem. Tem uma geladeira extra aqui. Aqui você teria talvez um sexto quarto, se você fosse considerar. Mas ele usa como escritório. Como um den. Tem exaustor para quem fuma aqui. Estamos voltando aqui pela sala de jantar. Isso aqui é uma sala de estar. Isso aqui é um, como se fosse um family room aqui. Ok? Eu não vou mostrar a parte de fora por aqui. Vou mostrar. Isso aqui é um outro quarto, seria um, como uma suite master. E ele fez uma coisa interessante, ele fez uma espécie de home theater, que dá para sentar umas 6 pessoas aqui. Aqui você tem uma porta extra que você pode, se você quiser, preferir abrir. E você tem um banheiro. A ducha é aqui. Vamos dar uma olhada agora no segundo piso. Mais uma visão rapidinha aqui da casa. Então são 4.067 pés quadrados, tem 100 pés. 2.995.625 Coraway. A gente vai começar pelos quartos menores. Aqui você tem o seu quarto, tem um banheiro, tem um guarda-roupa, walk-in closet. Um guarda-roupa. Você tem aqui as centrais, o ar-condicionado. Tem um terceiro quarto. Também tem um guarda-roupa, o seu banheiro completo. Então são 3 suítes aqui e uma suíte embaixo. São 5 suítes e um escritório e uma biblioteca. Então são 4 quartos e 2, uma biblioteca, e uma biblioteca pode ser considerada como den. Isso aqui seria a suite master. Em madeira, piso de carpete, de granito, isso aqui
Seria o guarda-roupa. Bastante espaço de guarda-roupa. Uma espécie de mini labirinto aqui. E o banheiro. Isso aqui é banheiro de cobre. Interessante. Bonitinho. E aqui seria o vaso com porta privada. E aqui seria duas varandas aqui. Tem uma varanda pela frente e uma varanda pela trás. Telhado em excelente estado. É de madeira também. Vamos dar uma olhada no dock. Pela varanda. Piso de cerâmica. Aqui você tem a. Dá pra ver a vista. Tá chovendo agora. Mas aqui, como você tá vendo, são 100 pés. A área da piscina. Muito lindo também a casa. Aqui a piscina. Uma churrasqueira ali, um bar. Dê uma olhada nesse meio, nos comparáveis que eu já comentei. E ali já é a saída da Intercoastal. Tem a grande vantagem que isso aqui fica praticamente na beira. Você está em 5, 10 minutos diretamente no oceano, porque fica do lado sul das Las Olas.